Olá meninas, tudo bem? O vídeo de hoje, como vocês leram aqui embaixo, é os meus batons rosa, eu vim mostrar pra vocês. Eu não vou mostrar todos, porque acho que quase todos os meus batons são rosa. E eu vou até mostrar outros assim, mas não vou mostrar todos, tá bom? Vai faltar alguns, assim, tipo uns 10, por aí, tá bom? Pra começar, eu vou mostrar os meus 3 da MAC, que eu amo de paixão, essas 3 cores. Então, vamos lá. Primeiro é o Snob. O Snob é o que eu estou utilizando. Ele é magnífico, essa cor. Tá vendo que saiu o meu nome? Estando a usar, já saiu o nome da MAC. Mas tá aqui. E ele é um rosa... Não é puxado pro roxo, ele é um rosa meio apagado, sabe? Mas ele é lindo demais, eu adoro ele, eu uso muito, principalmente com essa maquiagem, vocês sempre me vê usando. Então é esse aqui. Daí eu tenho também o Plisme, que é esse aqui. Ele, eu peguei ele porque ele é um rosado, mas cor de boca, tá? Ele não é um rosa chiclete, igual o Snob, tá vendo? Esse aqui é o Plisme. E minha unha está sem fazer. Tem também o Viva Glanique, que ele é lindo, olha essa cor magnífica, ele é tipo neon, sabe? Ele é muito lindo, gente, sério, olha aqui. Então, são cores bem diferentes, né? Olha isso, que lindo. Gosto muito dos batons da MAC, tá? Tem gente que me pergunta se vale a pena, vale muito a pena. Agora eu vou mostrar esses dois da Tracta, eles são da coleção Goon. Não sei se é assim que se fala. Enfim, ele é assim. Esse aqui é o Rose Gum. E ele é essa cor. Linda, linda. Esse aqui, ó. Lindo demais, gente, olha. Ele é um pouco mais escuro que o Viva Glam da MAC. Mais fechado. E tem esse que é o Pink Gum. Que ele é lindo. Eu amo esse batom. E ele é bem próximo ao Snob, ó. O Snob é esse e esse é o da Tracta. Tá vendo? Esse da Tracta, ele é um pouquinho mais forte, bem pouco. Ele é lindo. Tem esse aqui da Maybelline. Gente, esse aqui vocês vão pirar. Olha a cor desse batom. Ele é muito perfeito. Eu lembro da Tassi L. A cara dela, esse batom. E da Jona também. Gente, ele é lindo, olha. Olha que forte! Ele é muito neon, sabe? Muito lindo. Tem que ter muita atitude pra usar ele. A cor dele é 803, tá? Eu tô indo por marca, pra não ficar muito tipo, sabe? Bom, tem esses dois aqui da Natura. Esse aqui é um que eu gosto muito, que é o da Natura Faces. É o Rosa Ritmo. Ele é um rosinha. Ele é lindo demais. E ele é cintilante, sabe? Ele é bem parecido, ó, com o Snob também. Sabe, essas 3 cores tá bem próxima, mas ele é mais cremoso e ele tem um pouquinho mais de brilho. Ele é muito bonito. E tem esse aqui, que também é da Natura Faces, que é essa embalagem, e é o rosa clássico. Ele é mais fechado, esse rosa, mais puxado por um vinho, assim. Mas ele é bem bonito também. Agora eu vou pros da NYX, que eu tenho bastante, então a maioria, acho que todos são rosa que eu tenho. Enfim, eu tenho o Hot Pink, que é esse aqui. Ele é um rosa bem cheguei, bem bonito também. Vou fazer aqui. Só que assim, o problema, gente, ó, esse aqui. O problema dos batons da NYX é que eles são muito cremosos, tá? Eles derretem muito fácil, tá? Então esse é o problema. Aí eu tenho o que eu amo demais, que é o Narcissus da NYX. E olha aqui, gente, como que eu falei pra vocês que eles derretem. Eles derretem muito rápido. Vou fazer um swatch bem leve, assim, porque ele é muito cremoso. Já tá derretendo, ó, ele é aqui. Ele é um rosa chiclete, mas ele é, assim, nos lábios ele fica bem cheguei, bem bonito. Daí tem esse aqui, que é o Strawberry Milk. Ele já é um rosa, mas ele é bem apagadinho, tá? Ó, ele aqui, esse aqui. Daí eu tenho esse aqui, que é o Baby Pink, que ele é um rosado, mais puxado pro roxo e bem apagado, tá vendo? Eu usava muito ele, mas eu parei um pouco de usar.
Ele é bem cintilante. Só que ele é muito apagadinho, ó, tá vendo? Ele só dá uns brilhos e deixa sua boca muito, tipo, boca morta, sabe? Então eu não gosto muito, não. Tem esse aqui que é o Fig. Ele é um rosado, mas ele é um mais cor de boca também, tá? Um pouquinho mais escuro, não é aquele rosa chiclete. Ele é esse aqui que tá no meio. Pra finalizar da NYX, eu tenho esse aqui, que é o Paparazzi. Ó. Ele também, ele é mais pro cor de boca, mais fechado, tá? Esse aqui. Bom, rosa da Dylos, é, da linha mate, eu só tenho um, que é o Cult Baby. E ele é muito, muito lindo. Teve uma época que eu usava muito ele. Vocês encontram na loja da Epshop, tá? E ele é mate. Essa cor aqui, linda demais. Ele fica um rosa bem forte, dependendo de quantas camadas você aplicar na boca. Fica muito bonito. Daí, da linha normal, eu peguei só um da Dylos. Eu não sei onde tá o meu outro. Deve estar por aí, né, gente? Mas até eu pegar todos, né? Então é esse aqui, olha. Ele é lindo demais. Ele é bem forte. Eu ganhei da Pan, linda. Deixa eu fazer aqui pra vocês. Que não tem mais lugar pra fazer, gente. Ó, aqui na pontinha. Tá vendo? Ele é bem cremosinho. Um rosa mais chiclete e ele dá um efeito tipo gloss, sabe? Mais molhadinho. Daí tem esse aqui da Chandelle. O cheiro dele é muito bom. Só que, olha, ele é bem apagado, sabe? Ele é tipo o Baby Pink. Ó, ele aqui. Deixa eu fazer... Eu vou fazer o swatch do lado pra gente comparar. Aqui, ó. Esse aqui é o da Chandelle e esse aqui é o Baby Pink da NYX. Eles são bem parecidos, viu? Daí eu tenho esse aqui, que é a réplica da MAC, que vocês encontram na Renatiele, na lojinha da Rê. E ele é um... Ele é tipo um rosado meio salmão, né? E a cor C09. Tá vendo? Eu não sei se isso é considerado um rosa. Acho que ele é um rosado meio salmão. Daí eu tenho esse aqui, da Pierre Cardin, que ele é lindo demais também, eu adoro ele. E ele é um... Ele é um rosa puxado pro roxo também, tá vendo esse aqui? Eu tenho... Olhando assim, eu tenho vários tons parecidos que eu tô olhando. Tenho esse da Colos, que é da loja da Epshop. Essa é a cor 101, rosa mousse. E ele é um rosa bebê. É bem rosadinho assim, bem bonitinho. Mas ele também é um pouco apagadinho, sabe? Ó, esse aqui. E ele é bem cintilante. Daí eu tenho esse aqui da Jequiti, que é lindo. Olha aqui, que lindo. E ele é um rosado mais puxado pra avermelhado, ó, esse aqui. Tenho o da Ruby Rose, que eu adoro os batons da Ruby Rose. Esse aqui é o 26. Gente, eu não sei onde mais eu faço swatch. E ele é esse aqui, ó. Ele é um bem rosadão, assim. Só que ele é mais puxado pro roxo também. Aí eu tenho dois da Lee Intense, do Boticário. Que é esse aqui, que eu amo demais. Vocês podem ver que tá tipo, quase no final. Eu parei um pouco de usar ele, porque senão já ia acabar. E esse aqui é o 130 Matte. Ele é bem apagadinho também. Na boca ele fica bem apagadinho, mas assim, ele fica bem bonito. Eu gosto muito dele. E tem esse, que é da linha normal. É a cor 28, tá? Eu acho que ele é bem parecido com o... Olha, com o da Jequiti. O da Jequiti é esse aqui. E esse aqui é o da Intense. Não sei se dá pra vocês enxergarem. Bom, aí eu tenho esses aqui, que eu vou mostrar rapidinho. Que é esse aqui, é o da Tango. Ele é essa cor aqui, ele é de vitamina... Vitamina C, eu acho. Tem vitamina C. E ele é um rosa bem bonito. E o cheiro dele é muito gostoso, gente. Eu adoro. Tem esse que não tem marca. Ele é um rosa muito bonito também. Eu não sei, acho que é Zafira, acho que é a marca dele. E ele é um batom muito bom, ó. E a cor dele é super bonita. Daí eu tenho esse da Jasmine, que é a cor 7. Eu amo esse batom. Ele é muito lindo. Muito. E ele é bem cintilante também. Ai, aqui não dá pra ver. Ó, esse aqui, ó. Ele é bem cintilante, bem bonito. E a embalagem é super fofa. Tem esse que é da TG também, do Tango. Vocês ficam me corrigindo, mas eu sei que TIG é igual a Tango. E ele é muito lindo. Só não gosto muito da duração dele. Ele não tem uma duração muito boa, tá? Tem esse aqui da Yves,
Beauty. Ele é bem bonito, esse rosa também. É um rosa diferente. Ó, tá vendo? E ele é bem tchan, assim, bem cheguei. Bem pigmentado. Agora eu vou mostrar os da Avon que eu tenho, pra não ficar muito longo o vídeo. Da Ultra Color Hick, eu tenho esse. Que ele é muito divo. A cor dele é muito bonita. Mas, assim, ele é um rosado puxado pro roxo também, tá? Aqui. Tá vendo? Olha como ele é bem forte. Ele é bem pigmentado. Daí eu tenho esse aqui, que é o Rosa Fantasia, se eu não me engano. Lindo! Eu uso muito esse batom. Ele é um rosinha bem delicado, tá? Bem bonito. Tem esse aqui, que é o Seduction. Gente, eu amo esse batom. O cheiro dele, nossa, muito bom. Amo demais. E ele é um rosinha bebê, bem chiclete, sabe? Bem bonito. Adoro. Daí eu tenho dois Grape, que é a mesma coisa. Enfim, tá? Esse aqui. Parece que um é diferente do outro, mas é o mesmo Taki Grape. Só que isso, o que muda é a embalagem. Vou fazer o swatch aqui pra vocês. Ele é bem pink. Bem bonito. Olha, bem forte, tá vendo? Lindo demais. A durabilidade dele é muito grande. Tem esse de Tutti Frutti, que eu adoro. É da coleção Pop Love. Só que, tipo assim, eu gosto do cheiro. Porque da cor dele não fica muito bonito. Não ficou um rosa bonito, sabe? E pra finalizar, é esse beijinho aqui. Daquela coleção da Festa Junina. Ai, deixa eu ver. Ó, e ele é lindo, eu adoro essa cor. O único problema é que o cheiro é meio enjoativo, sabe? Então é isso, meninas, eu espero que vocês tenham gostado das cores dos batons. Se vocês gostaram, positivem, comentem, se inscrevam no canal aqui embaixo. E sigam meu blog. Vocês viram que o blog tá de cara nova? Graças a uma seguidora do meu canal, do blog. E agora foi a Bibi, a Bicote. Ela tem um canal aqui no YouTube, eu vou deixar aqui pra vocês, tá bom? Então é isso. Um beijo e até a próxima!